Diga, né? Obrigado a presença de todos. Thanks to all for being here. Agradeço a Deus e a Jesus pela oportunidade de estar nesse país e nessa cidade maravilhosa. I want to thank God and Jesus for the opportunity of being here in this mountain, this beautiful city. Agradeço a direção aqui do Grupo Espírita, né, da Irlanda, por todos os grupos da Irlanda, pela oportunidade de me chamar, eu e o Carlos Alberto. I would like to thank the administration of this group and the other groups in Ireland for inviting us and Dr. Carlos Alberto to come to Ireland. A Alice e a Karen, por estarem também neste movimento, nesse que a gente chama de périto europeu. Eu gostaria de agradecer a Alice e a Karen por participarem nesse movimento, porque eles fazem uma tour europeia, falando em vários países. É uma satisfação imensa ver esse espaço cheio de jovens. Né? It's a great joy to see this room full of young people. Tem alguém que não é brasileiro aqui? Is there anyone who's not Brazilian? Poucos. Então ela vai traduzir para vocês, né? Minha fala. Meu e-mail está aqui, tá? Alguém quiser fazer contato, quiser contribuir de alguma forma, né, ou fazer algum questionamento ou uma pergunta que não seja respondida aqui, vocês ficam à vontade. Please feel free to use this email address. If you have any comments, questions, suggestions, please contact us. Nós vamos falar sobre pensamento e sentimento e sua repercussão na saúde e na doença. So we're going to talk about thoughts, sentiments and their repercussion on health. Vamos colocar alguns aspectos médicos e espirituais. So what we will do, we will show a few medical aspects and a few spiritual aspects. O conceito de saúde todo mundo sabe, né? All of us know the concept of health, right? Ele está em vigor desde 1947 pela Organização Mundial de Saúde. So since 1946, this one has been established by the World Health Organization. Saúde seria um estado de perfeito bem-estar físico, mental e social. According to this concept, health is a state of perfect physical, mental and social well-being. Eu pergunto a vocês, alguém aqui tem saúde? I'd like to ask you, does any of you have health? Is healthy? Dentro desse conceito, levanta a mão quem se acha saudável. Please raise your hands those of you who think they are healthy. Oh, tem uma saudável. É um conceito bastante amplo. So it's, yeah, quite ample concept. E, como eu disse, vigora desde 1947. Since 1946. Só que muitas vezes a gente não pratica esse conceito. So that, very often we do not practice nem os médicos, nem os profissionais de saúde, nem os pacientes. Neither the doctors, nor the health professionals, nor the patients. A gente fica preso muito ao físico. So very attached to the physical. Entendendo que saúde quer dizer uma não doença física. Understanding that health would be a state of not being sick physically. Na verdade, há um movimento, né, muito grande há mais ou menos 2 décadas, né? Actually, there is a movement which is quite big since about 20 years. Para introduzir também a questão ecológica e a questão espiritual. And they introduced also the ecological question and the spiritual question. Nessa definição de saúde, o que vai amplificar mais ainda. So into that definition of health, which is being amplified even more. E a gente sabe que as questões ecológicas e espirituais são muito importantes. And we know that the ecological and spiritual questions are very important. As questões do meio ambiente, né? Todo mundo sabe que causa doenças. Né? Everyone knows that the question of the environment, Necose. E a espiritualidade hoje, dentro da medicina principalmente, é vista hoje também como um fator que interfere na saúde e na doença. Nowadays, spirituality is seen as a factor that interferes in the concept of health and illness. E para nós espíritas é o fator primordial. And for us spiritists, this is the primordial factor. E nós temos um conceito de saúde verdadeira. We've got a concept of true health. Que é diferente desse conceito da Organização Mundial de Saúde. Which is different from the concept of the World Health Organization. Saúde verdadeira seria perfeita harmonia da alma. True health is the perfect harmony of the soul. Aí eu pergunto, quem é que falou que tinha saúde? Alguém tem? Alguém é saudável? Alguém consegue essa perfeita harmonia da alma? E aí você se desliga totalmente do físico, porque é o equilíbrio da alma para o espírito, para o espírita é a saúde, que é uma coisa muito mais transcendente, muito mais ampla. Absolutely detached from matter, because the harmony of the soul is much more important for spiritists. A gente vê alguns grandes personagens da nossa história que conseguiram esse estágio, eram muitas vezes fisicamente debilitados, mas tinham uma perfeita harmonia da alma. No Brasil a gente tem o Chico Xavier, não sei se vocês já ouviram falar dele. E era que a gente acreditava que tinha uma perfeita saúde. Some of the big personalities in history actually reached that state of perfect harmony of the soul. Some of them had quite some physical issues, so their bodies were not very healthy, but their soul was also. An example that we have in Brazil is Chico Xavier. Tereza de Calcutá. If you've heard about him. Tereza de Calcutá, Gandhi. Teresa, Gandhi. O maior exemplo é Jesus, And the biggest example is Jesus. Vou falar um pouquinho sobre psiconeuroimunologia, que hoje é um dos ramos mais importantes da medicina, também chamado de psiconeuroendócrino imunologia, que é um nome bastante grande, We're going to talk about this very huge name, immunology, which is a very important concept in medicine nowadays. Esse termo foi criado em 1975. Por esses duas personagens aí, que foi o Robert Adler e o Nicholas Cohen, que é um psicólogo e um patologista. Two personalities, Robert Adler and Nicholas Cohen, created this term, psiconeuroimunology, one psychiatrist. E fazendo experimentos com ratos. So what they did were they did some experiments with mice. Eles pegavam, misturavam, na verdade que não é água não, é sorbitol, que é um açúcarzinho, fica docinha a água, Então misturava água com sorbitol. So what they did, they mixed water, actually it was not mixed with salt, but with sorbitol, which is a sweet substance. E associavam também esse medicamento, ciclofosfamida. And they added that medication, cyclofosfamide. É um medicamento que altera a imunidade, tanto de animais quanto de pessoas. This medication alters the immunity in human beings and in animals as well. Eles administravam essa mistura para os ratos todo dia e os ratos ficavam doentes. They gave this mixture to the mice every day and the mice got sick from that. E com o tempo, posterior, meses depois, todos morriam, a maioria de câncer. And months later, all of them died from cancer. Algum tempo depois, eles passaram a administrar só a água com sorbitol. After a time, what they did, they only gave that water with sorbitol, não mais usando a ciclofosfamida, and not at that cyclofosfamide anymore. E aqueles ainda que estavam vivos, eles continuavam adoecendo e morrendo. Those mice who had survived, they continued to get more sick from mesmo sem a presença da substância. Even without the presence of that substance. Quer dizer, eles ficaram condicionados que a água com doce fazia mal, e aquilo eles evoluíram da mesma maneira, e o remédio. They were conditioned to the fact that water with that sweet substance, sorbitol, made them sick, and they actually got sick from that. Passaram a fazer experiências com os seres humanos e viram que a mesma resposta. After that, they did experiences with human beings as well, and realized that it had the same result. E aí, eu vou mostrar esse gráfico para vocês. Fala um pouquinho da questão da psiconeuroimunologia do estresse, do fenômeno do estresse. I'd like to show this image to you and talk a bit about this phenomenon of stress. Much easier. Que hoje faz parte da fisiopatologia, né, humana, da psiconeuroimunologia, né? Esse caminho que eu vou mostrar para vocês. Nowadays it's part of caminho. Via. Of the path. Passo. Você tem um estímulo, por exemplo, alguém te agrediu, certo? Fisicamente. Someone harms us physically. Você reage. So you react. Você tem um sentimento, você vai ter uma reação, que é uma raiva, certo? Todo mundo vai reagir com raiva a uma agressão. You've got a reaction which usually might be anger if someone aggresses us. Esse estímulo, ele passa através do sistema nervoso, primeiro alcançando o sistema límbico. So first, the stimulus through the nervous system reaches the limbic system. Que vai atuar no hipotálamo, que é essa parte aqui do sistema nervoso central. And this one will act on the hypothalamus, which is the central part of the nervous system. E também no sistema nervoso simpático. As well as on the sympathetic nervous system. O sistema nervoso autônomo. Autônomo porque a gente não tem controle sobre ele. Ele reage autonomamente. The autonomous nervous system because we do not have control over it. Por exemplo, a gente está aqui vivo, a gente não controla nossas batidas do coração. O coração está batendo, nós estamos respirando, o intestino está funcionando. Isso é sistema nervoso autônomo, tá? An example would be our heartbeat. Our heartbeats without us influencing it and over. E o hipotálamo vai agir sobre a hipófise, que é a glândula principal do nosso organismo, e vai atuar sobre todas as outras glândulas endócrinas. So the hypothalamus will act upon the hypophysis, which then acts on all the other glands in our organism. E através desse hormônio aqui, ela vai estimular as glândulas suprarrenais, que ficam acima dos rins. And through these hormones, it will act upon the suprarenals. Produzindo os glicocorticoides. And they produce glucocorticoids. Que são hormônios que, quando estão elevados, diminuem a nossa imunidade. But these are hormones. If they are elevated, they diminish our immunity. E aqui, através do sistema nervoso autônomo simpático, também estimulando as suprarrenais. Through the sympathetic nervous system, through this autonomic sympathetic nervous system, they act on suprarenal, produzindo esses dois hormônios, adrenalina e noradrenalina. And that's when they produce these two hormones, adrenaline and noradrenaline. Que são substâncias que vão atuar nos nossos vasos sanguíneos, em todos os órgãos, praticamente. So these substances act on our blood system, body basis. Yeah, thank you very much. And the whole E essas substâncias elas provocam um aceleramento, por exemplo, taquicardia, sudorese, aumento do suor, né? So these substances produce an acceleration of heartbeats, we sweat more, the whole system accelerates. Toda essa reação, todo esse caminho aqui percorrido é para que a pessoa fique preparada contra aquela agressão, para lutar ou para fugir. So all this action, all this pathway exists so the person is prepared after being aggressed to react. Isso é natural para todos os seres humanos, inclusive para animais também. Né? Porque aquele primeiro impulso deles é também instintivo, né? E isso nós temos, porque nós aprendemos, né, na caminhada do espírito pelo reino animal. Essa reação instintiva. This type of instinctive reaction is we find it both in human beings as well as in animals, and we explain that because the spirit, and through its evolution, passes through the animal brain and then through the human brain. So we all have that kind of reaction. Que é uma reação de sobrevivência. So we can survive, a reaction of survival. Isso nós estamos nessa fase aqui de alarme, aquela fase inicial onde houve agressão. Então, é uma fase positiva, onde tem essa descarga de adrenalina, o indivíduo fica motivado, ativo, né, para reagir. Because we are in this alarm phase, which is a positive phase where the individual is attentive and productive, motivated, as you can see here. Se aquela pessoa que for agredida, ela persiste naquele sentimento, naquela raiva, né, pensando naquele fato, pensando naquela pessoa que agrediu, ela vai manter isso, tá? Essa intensidade e a duração do estresse. Então ela entra na fase de resistência. So if the person keeps this reaction and stays, intensifies this state of stress, It enters from that alarm phase into a phase of resistance. E aí vai ocorrer o que? Aumenta a produção de corticoide, o indivíduo fica mais vulnerável a vírus e bactérias, e ele ainda tenta restaurar o equilíbrio nessa fase ainda. So what happens in that phase is that the individual increases the production of cortisol, becomes more vulnerable to viruses and bacteria. And what's important is he or she's trying to restore still the balance. Se não consegue esse equilíbrio, permanece com esse sentimento. So if the person is not able to restore the balance and stays in that state, ele entra na fase de exaustão. They enter into this phase of exhaustion. E aí começa a aparecer as doenças. That's when the sicknesses, the illnesses start to appear. Fica apático, angustiado, irritado, tem insônia, começa a aparecer problemas na pele, hipertensão, diabetes, úlceras e por aí. So the person starts to become apathetic, irritable. You start to get insomnia. Probably get problems with our skin, hypertension, and so on, diabetes. Então, a psiconeuroimunologia mostra um caminho de como nós adoecemos. So, psiconeuroimunology shows us the pathway how we actually get sick. Eu vou tentar fazer essa correlação com o espiritual. And I will try to find this correlation with the spiritual side. Eu vou falar um pouquinho de sentimento e emoção. So, I'll actually talk a bit about sentiments and emotions. A gente faz muita confusão com esses dois termos, né? Usa como sinônimos. So often we actually confuse the use of these two terms and use them as synonyms. Baseado no que eu aprendi da doutrina espírita, eu vou tentar fazer essa diferença. I will try to show this difference based on what I learned from the spiritual philosophy. Do livro Evangelho segundo o Espiritismo, The Gospel According to Spiritism. É um dos livros básicos da doutrina espírita. It's one of the basic books of codificado por Allan Kardec, no capítulo 12, quando ele fala da lei do amor ao próximo como a si mesmo, ele fala que o amor é o sentimento por excelência. E os sentimentos são os instintos elevados à altura do progresso feito. And that sentiments are instincts raised to the high of the degree of progress. Então, ele está falando que o sentimento é um atributo do ser humano, do homem. What he says is that sentiment is an attribute of the human being. Que é um progresso do instinto. And it's progress of the instinct. E que o mais importante sentimento é o amor. The most important sentiment is love. E que nós estamos aqui para educar os nossos sentimentos. And we're actually here in order to educate our sentiments. Não sermos mais instintivos. Not to be instinctive anymore. Não reagirmos como animais irracionais. That we do not act, that do not react like animals. Mas como seres humanos cada vez mais evoluídos. But as like human beings, which evolve all the time. Vivendo a nossa vida com sentimentos positivos e não negativos. Living our lives with positive sentiments, not negative ones. Então eu botei alguns sentimentos aí, tem centenas, a gente pode dizer assim, sentimentos. I put some sentiments here. There are hundreds of them. I could have put more. Os principais, né? These are the principal ones. A grande maioria dos sentimentos que a gente convive são negativos. The big majority of the sentiments that we actually live are negative. Geralmente a gente vive, né, ou com raiva de alguém, ou triste, ou com medo, né, com culpa, com ciúme. Então a gente trafega por esses sentimentos, por momentos da nossa vida, e na maioria das vezes com sentimentos negativos. So often we, have these negative sentiments like hatred, rage, envy, and live with these most of the time. E emoções? And two emotions. Emoções são consequências dos sentimentos. Emotions are consequences of the sentiment. No psíquico e no físico. Então, quando você escolhe um sentimento, que é uma escolha que a gente faz, muitas vezes é uma escolha inconsciente. Very often it's an inconscient choice. Por exemplo, essa reação inicial de raiva, a gente não estava pensando em ficar com raiva, a gente ficou porque foi um aprendizado que a gente teve na evolução. For instance, this reaction of rage, it's nothing that we choose, but it's something that we learned through our evolution. Mas a gente pode depois refletir, porque nós temos o conhecimento e a sabedoria para isso. But we can reflect, because we do have the knowledge and to do that. E escolher o perdão. And we can choose to forgive, forgiveness. É outro caminho. Which is a different path. Ou continuar com a raiva, com o ódio. Or we can continue with rage, with hatred. E esses sentimentos, eles vão se manifestar no físico com as que são como emoções. And these sentiments will manifest in the physical with our emotions. Sim. Você sabe quando a pessoa está triste. So you know when someone is, você sabe quando a pessoa está alegre. You know when someone is sad, when someone is happy. Essa manifestação é a emoção. So this manifestation is actually emotion. Então o sentimento é espiritual. So sentiment is spiritual. A emoção é física. And emotion is physical. Ela passa pelo cérebro até chegar na manifestação física. It passes through the brain until it gets to the physical manifestation. Uma manifestação física mesmo, fadiga muitas vezes, tristeza. It comes to physical manifestation really as fatigue, as sadness. E o pensamento? Então, como de thought. O que nós sabemos sobre o pensamento, né? Alguém pode me dizer se o pensamento é físico ou é abstrato? What do we know about thought? Could someone tell me if thought is physical or abstract? Ou outra pergunta, é matéria ou não é matéria? Or another question, is it matter or not matter? A gente estuda muito pouco sobre o pensamento, né? Actually study very little about thought. Aqui algumas citações de grandes personagens da história, né, sobre o pensamento. These are some quotes of great personalities of history about thought. O espírito André Luiz, que é um espírito que foi médico, né, na década de passado, no século passado, início do século passado, no Rio de Janeiro. Ele desencarnou e depois, através da psicografia de Chico Xavier, ele trouxe vários livros muito importantes sobre saúde, sobre medicina. E ele fala, né? Que... Don't forget the story of André Luiz. He actually, while incarnated, was a doctor, a medical doctor, living in Rio de Janeiro in the last century. And after having discarnated, he wrote a few, well, quite some books through the mediumship of Chico Xavier. Ele fala num dos livros dele que o pensamento, no pensamento residem as causas. So in one of his books he says that it's in thought that the causes reside. As causas de tudo, tá? Da nossa saúde, da nossa doença, tudo é no pensamento. Tá? The cause of everything, of our health, our sicknesses, illnesses, everything. Buda. Tudo que somos é resultado do que pensamos. A mente é tudo. Nós nos tornamos aquilo que pensamos. And Buddha said, all that we are is the result of what we have thought. The mind is everything. What we think, we become. E Shakespeare, né? Está mais perto de vocês aqui. Shakespeare, who is closer to us here. Não existe o bom ou o mal, é o pensamento que os faz assim. There's nothing either good or bad, but thinking makes it so. Então, a gente vai falar um pouquinho de física quântica. Let's talk a bit about pensamento. Let's talk a bit about quantum physics and thought. A física quântica é a nova física. A nova física a gente fala, quer dizer, começou a partir do início do século passado, mas é nova ainda. So quantum physics is also called a new physics, but well, new. It starts actually at the beginning of the last century. So Planck, Einstein, Born. So like related to Planck, Einstein, Born. É a física do mundo microscópico, das partículas. That's the physics of the microscopic world of the particles. E ela veio modificar muitas coisas daquela física tradicional. And it actually modified quite a lot of the traditional physics. Mostrando um mundo invisível, mas que é real. And it shows us an invisible world, but which is real. Onde tudo é energia. Where everything is energy. Toda matéria é energia. All matter is energy. Todo corpo sólido é energia. So every solid object is energy. E que tem experimentos que foram provados mostrando que o elétron experiments showed that the electron ele pode se comportar ora como partícula, ora como onda. So it can both act as a particle or as a wave. E que o comportamento dele como partícula, quer dizer, na forma sólida, the action of the electron as a particle in the solid form, ou na forma de onda, que seria a parte não sólida, né? Or in the form of a wave, which is a non-solid form, vai depender de um observador. This will depend of the observator. Então a gente chama de a física das possibilidades. What you call it is the physics of possibilities. Onde o Espiritismo vai pegar algum conhecimento da física quântica para mostrar o conhecimento espírita. Spiritism actually takes some of the quantum physics knowledge in order to explain spiritual phenomena. Yes. Não que a física quântica está dizendo que o espiritismo é uma verdade. So it's not that quantum physics would say that spiritism is true. É o espírita que está se apropriando das revelações da física quântica para mostrar a sua verdade. Actually, spiritists are taking over this quantum physics knowledge or a part of it in order to show their reality, their truth. Mostrando que a consciência está fora do corpo. And showing that conscience is actually outside of the body. Que há outras realidades que não a realidade física. That there are different realities which are not the physical reality. E aí que a gente pode encontrar o mundo espiritual. And there we can find the spiritual. Estaria em outra dimensão que não a física. Which is actually in a different dimension, which is not a physical dimension. E a questão da consciência, né? Que eu já falei, estaria nessa dimensão não material também. And actually, conscience, as I already said, is located in this different dimension, which is not the material one, the spiritual one. Entre essas verdades da física quântica, uma delas é o entrelaçamento quântico. So one of the truths of quantum physics is the quantum entanglement. Que Einstein chamou de ação fantasmagórica à distância. Einstein actually called that the spooky action at a distance. Porque ele não acreditava, mas depois foi provado na década de 60 do século passado. Because he didn't believe in it, but afterwards it was actually proven or demonstrated in the 1960s. Quando você tem dois elétrons compartilhados, if you have two electrons shared electrons, e você afasta esses elétrons a que distância for, and if we distance them from one another, whatever the distance that is, seja milhares de quilômetros, it might be millions of billions of kilometers. Quando você toca em um e faz uma rotação para um lado, so if you rotate one of them to one side, o outro imediatamente, no mesmo instante, mesmo que esteja centenas de quilômetros, ele tem a rotação no mesmo instante para o outro lado. Then the other electron at the very same instant will rotate to the same side, no matter how distant. Mostrando que há uma comunicação que eles chamam de não local. That proves that there is a communication which is called non-local. Não local porque não parece que há um espaço entre eles. So it's called non-local because it seems that there is no space between them, no distance between them. Uma ligação instantânea, não tem velocidade para a gente calcular, é instantânea. It's an instantaneous ligation? Yeah. Connection between them, and it seems that there's no distance. Os chineses já lançaram um satélite a mais de 2.000 quilômetros de distância. The Chinese last satellites like 2,000 kilometers at a distance of 2,000 kilometers. Onde eles estão testando transmissões por entrelaçamento quântico. They're actually trying to demonstrate this quantum entanglement. E já conseguiram sucesso em algumas ocasiões. And they were already successful at some occasions. É provável que num futuro recente nós tenhamos as nossas comunicações todas por entrelaçamento quântico. We all of us will have our communications through that quantum entanglement. E elas serão instantâneas. And they will be instantaneous. E partindo para o ser humano, now going to the human being, eu vou mostrar esse experimento de entrelaçamento quântico. So I will show this experiment of quantum entanglement entre cérebros. Between brains. Esse é um trabalho produzido em 1994. So this was actually done in 1994, this work. Onde foram eles pegaram 7 casais. So they showed 7 seven couples. As pessoas se conheciam, né? The persons knew one another. E colocaram cada casal para meditar em salas diferentes, né, por 15 minutos. So every couple was put into a different room in order to meditate for 15 minutes together. Fazendo com um pensasse no outro. Meditando e pensando um no outro. The idea was that one was thinking of the other, so meditating and thinking of one another. Depois colocaram esses casais separados por 40 metros de distância. Separate a distance of 40 meters. E eles foram colocados em gaiolas de Faraday. And they were put into Faraday cages. Essas gaiolas não permitem entrada nem saída de campo eletromagnético. So these cages do not permit the entrance or exit of any electromagnetic emissions. Conhecidos pelo homem, né? So this is known by men. The ones which are known by men. E em cada um dessa dupla, nesse casal, in every of these couples, eram colocados eletrodos, né? De eletroencefalograma. Put these electrodes for the electroencephalogram. E um deles, eles davam um estímulo de 100 flechas de luz por minuto. One of them received a stimulus of 100 flashes per minute. E registravam o que acontecia no cérebro, as ondas eletroencefálicas, né? They registered what happened in the brain, these not electromagnetic waves, but the waves that you register on the electroencephalogram. E no mesmo instante registrava o outro e viam que era idêntico. And at the same instant they observed the other person and realized that the waves were identical. E no mesmo instante. At the very same instant. Mostrando que havia transmissão de um cérebro para o outro. Mas não sabia explicar por que eles estavam nessas gaiolas. Mostrando também que, como o entrelaçamento quântico, havia uma realidade ali não local. This also shows that with the quantum entanglement, we also have this non-local reality. E a gente pode falar por hipótese que essa transmissão seria o pensamento. So we could establish as an hypothesis that this transmission is the thought, actually. A doutora Candace Pert, Dr. Candace Pert, imunologista, who's an immunologist, ela tem esse livro Moléculas de Emoção. She wrote that book, Molecules of Emotion. Porque foi ela que descobriu os receptores cerebrais da morfina, que é um remédio usado como analgésico, né, e que é produzido no nosso organismo também. She was the one who discovered these cerebral receptors of morphine, which is that substance. Ela descobriu, e através do descobrimento dela, que foi possível o conhecimento sobre os neuropeptídeos, que são substâncias neurotransmissoras. Through that knowledge, it was possible to get to know the neuropeptides. Os neuropeptídeos? Neuropeptídeos. Eles eram o quê? Neurotransmissores. Ah, which are neurotransmitters. E ela fala nesse livro dela, Moléculas de Emoção, que através dos nossos pensamentos e sentimentos, produzimos no hipotálamo substâncias químicas que irão alimentar nossas células de modo benéfico ou prejudicial. So what she says in her book, Molecules of Emotion, is that our thoughts, or through our thoughts and sentiments, we produce chemicals in the hypothalamus that will nourish our cells in a beneficial or in a detrimental way. Hoje sabemos que a superfície das nossas células, não só nos cérebros, mas nos outros tecidos também, a superfície das nossas células, não só nos cérebros. Nowadays we know that the surface of our cells, not only in the brain, cérebro e outros tecidos. Ah, in other tissues as well. É, tem vários, inúmeros, centenas, milhares desses receptores para outras substâncias também. So that we have billions of these receptors for other substances. O Dr. Bruce Lipton, um geneticista famoso, Dr. Bruce Lipton, who was a famous geneticist, escreveu esse livro, Biologia da Crença. He wrote this book, The Biology of Belief. Eu recomendo para vocês, não precisa ser médico para ler. Which I actually recommend to you. You don't need to be a doctor to read that. Ele era um dos geneticistas do projeto Genoma. He was one of the geneticists of the project Genoma. Mas ele abandonou a genética após ler um livro de física quântica. But he actually left genetics after having read a book about quantum physics. E ele foi um dos fundadores da epigenética. He was one of the founders of the epigenetics. Que é a genética diferente da genética mendeliana, genética clássica. This is genetics which is different from the classical genetics by Mendelssohn. Que dizia que o gene era responsável por tudo, até pelo nosso comportamento. Which said that genes would be responsible for everything, even for our thoughts. Isso já caiu, tá, pessoal? Não é mais assim não. This already fell down. It doesn't exist anymore. That concept. Na verdade, o gene não tem tanta essa importância assim de nos guiar a nossa vida. Actually, genes do not have that importance to guide our life. Na verdade, eles estão lá para ser conduzidos, para ser ordenados. Actually, they do exist in order to be conduced, to be ordinated. E essa ordem geralmente vem de fora. Fora da célula. Yeah, and this conduction actually comes from the outside, out of the cell. Pode ser do meio ambiente. So it might be from the environment. E como nós nos comportamos. From how we behave. Inclusive e principalmente dos nossos pensamentos. Including and actually most principally our thoughts. Então nós temos essas células, né, que respondem aos nossos pensamentos. E hoje o gene já se sabe que eles nem todos estão atuando, eles estão lá muitas vezes parados sem nenhuma função, mas eles podem começar a funcionar através de uma ordem externa. We've got these cells, but actually our genes are there and they can respond to what comes from the outside, from being inducted from the outside. Então, essa nova biologia ressalta o papel da mente como um fator primordial a influenciar a saúde. This new biology emphasizes the role of the mind as the primary factor influencing health. Nessa realidade, uma vez que controlamos nossos pensamentos, in this reality, since we can control our thoughts, tornamos-nos mestres de nossa vida e não vítimas do gênero. We become masters of our life, of biology, and not victims of pautinhas. No livro Evolução em Dois Mundos, Evolution in Two Worlds, que foi também psicografado por Chico Xavier, do espírito André Luiz, que eu já falei que foi um médico, né? Which was written by the spirit of André Luiz through the mediumship of Chico Xavier. É um livro altamente científico que está mostrando hoje coisas que a ciência não conhecia, que ele já falava na década de 50 do século passado. Highly scientific book which was written in the 1950s and showed things that science until today has not discovered yet or is about to discover. E ele tem várias citações sobre pensamento. E eu peguei uma delas para trazer para vocês. And he has several quotes about thought and I chose one of them for you. Aí eu vou ler aqui para vocês, vamos ver se vocês. O pensamento. Você quer ler? Vai estar adiantando? All right. Thought is alive and multiform fluid, seething and unstoppable, which is born in the soul itself, in a way that we can define it to a certain extent as a subproduct of the cosmic fluid, absorbed by the human mind in a vital process similar to respiration, by which the creature assimilates the emanating power of the creator, scattered throughout the whole cosmos, transubstantiating it under its own responsibility, in order to influence creation, starting from itself. Então ele fala que o pensamento é um fluido, então é matéria. What he says is that thought is a fluid, it's matter. Mas nasce da própria alma, então é espírito também, espiritual. But it comes from the soul itself, so it's as well spiritual. É um subproduto do fluido cósmico, que é o fluido cósmico é a origem de toda a matéria do universo. And it's a subproduct of the cosmic fluid, which is actually original fluid of everything that exists. Que é transformado sobre a própria responsabilidade. And will be transformated through our responsibility. Quer dizer, do espírito. Of the spirit. Continuing, the particle of thought, though live and powerful in the composition in which it flows from the spirit that produces it, is at the same time passive before the sentiment that gives it form and nature for the good or for evil. By means of accumulation, it converts into a gravitating or liberating, acid or balsamic, sweet or bitter, nourishing or exhausting, vivifying or mortifying fluid, according to the force of the sentiment that typifies and prepares it. Mas quem dá forma, quem configura o pensamento é o sentimento. Actually, who gives form and who configures the thought is the sentiment. Conforme o sentimento, você vai ter um tipo de onda de pensamento. Depending on sentiment, you will have a type of thought wave. Bons pensamentos, quer dizer, bons sentimentos, sentimentos positivos, ondas pensamentos de alto fluxo, curtas, ondas curtas, de alta frequência. So if we have positive sentiment, good sentiments, we will create thought waves of very short and alta frequência, curtas e de alta frequência. We will have short waves of high frequency. Sentimentos negativos, o contrário. Ondas longas. Negative sentiments are the contrary. Baixa frequência. You've got long waves and low frequency. Então, resumindo aqui para finalizar. Aqui eu botei o fluido cósmico com uma nuvenzinha, tá? Porque eu não sabia o que é desenhar. Concluding, I put cosmic fluid as a cloud, you know what to choose. Aqui o espírito, né? Pela vontade, pelo sentimento que ele escolhe, ele tem um agente estressor, que é aquela agressão, mas ele vai escolher qual o sentimento que ele quer trabalhar. This is the spirit, and he will receive this influence, this stressor, but he will actually choose what kind of sentiment he will have. dependendo desse sentimento, ele vai produzir ondas, pensamentos. And depending on the sentiment, he will produce thought waves. Que vão chegar até ao cérebro através da glândula pineal. Yeah, that will get to the brain at, through the pineal gland. Que vai traduzir essa onda eletromagnética espiritual. Which actually will transform this electromagnetic wave, the spiritual electromagnetic wave. Para o corpo físico, através do cérebro. And through the brain, it will reach the physical body. Chegando até aquela via do estresse e produzindo saúde ou doença. So it will take all this path of stress that we saw before and produce health or illness. Isso é uma síntese, espero que vocês tenham compreendido. Falaram que meu tempo já acabou.